Vira o livro. Olha, Silvão, chega aqui. Thank you.
bola para dar, mandar a bola para o Pasquita. Thank you.
Thank you.
Tá bonito. Depois é abaixo de 50, mas já começa a ser a mesma. Sub-75.
jogaste para correr. Eles fazem assim, um esticado ao outro plano. Não, tem que ir para o estico. Se não, estica demais. Thank you.
Isto vê depois, que não temos isto online depois no YouTube, eu estou a gravar aqui no YouTube. Às vezes está sempre internado. É um ataque. Não posso fazer nada. Vamos buscar mais um outro spot. Não vai dar, não vai fazer nada. Tentar aplicar a meta, tentar fazer tudo. Amanhã fazemos isso, temos dois outros. Agora só para estar ligado um? Sim. Agora está a ver, uma boa. Quando vai abaixo. Ó, pum, zero. Se calhar é rei de olhar, estas horas já está a começar a chegar a casa. É para dar tempo de eu arranjar isto. Thank you.
Ah, mas assim,